Hello guys, how are you? Tudo bem com vocês? Então, hoje nós temos uma presença aqui de uma coelhinha que veio desejar para vocês um Happy Easter, né? Que é a semana da Páscoa e a Vivi, que o nome dela é Vivi, veio falar com vocês, desejar a vocês um Happy Easter, ok, galera? Então, uma feliz Páscoa para vocês. Fala com eles, Vivi. Happy Easter! Agora a Vivi vai descansar enquanto a gente vai falar sobre o nosso exercício. Mas antes de eu falar do exercício, para quem não conhece, né? Eu tenho alunos novos no oitavo ano. Né? Essa é a Mary. A Mary é a nossa personagem do nosso livro de inglês no turno da manhã. Do sexto ao oitavo ano. Então, para quem não conhece, hello guys, my name is Mary, né? A Mary vai ficar aqui com a gente na nossa aula, assistindo a nossa aula. Então, vamos lá, galera. Aqui vai ser bem rápido, tá? Só vou mostrar as respostas, porque são poucas. Muitas são opiniões de vocês, e depois, quando eu visitar os livros, é que eu vou olhar a opinião. Envolver, certo? A restante a gente vai mostrar aqui. Se vocês não conseguirem enxergar, legal, porque a resposta é na cor vermelha, eu vou enviar para vocês a resposta por um papel. Só que é o seguinte: só um aluno que entrou em contato comigo no oitavo ano. Se vocês não entrarem em contato comigo, eu não tenho como mandar a resposta enviada para vocês por e-mail, ok? Então vamos lá. Capítulo 3 fala sobre conflitos, certo? A primeira página, tá? Que é a página 24, certo? Que fala sobre conflitos. Aqui é a opinião de vocês. Então, aqui vocês vão ler cada frase e marcar três frases que para vocês causam um significado, né, principal de um conflito. Então, aqui tem várias. A troca do corpo, né? Uma doença muito séria, né? Na família, a morte de um ente muito querido, família com problemas financeiros, né? Mudança de escola, uma baixa, né? Autoestima muito baixa, problemas com os amigos ou colegas na escola, separação ou divórcio de pais. Então, assim, você tem uma expectativa, uma grande expectativa, né? E fazendo uma, assim, uma moral ética, uma decisão que é ética. Então, assim, isso aqui é muito pessoal, marquem só três, tá? Que para vocês são causas de conflitos entre, assim, e de adolescentes, tá? Então, vamos lá. Na página 27, perdão, 25. Vamos lá, deixa eu diminuir aqui o zoom para a gente chegar lá. Isso aqui na página 25, nós vamos classificar de acordo com essas frases o que seria um conflito interno, né, e externo. Então, aqui, interno tem a primeira aqui, ó, change in their bodies, low self, por exemplo, a mudança do corpo, né? A autoestima lá embaixo, né? Fazendo uma grande expectativa é também, como é que se diz? É uma coisa interna, um conflito interno. Então vocês coloquem aí, make moral ética decision, uma decisão muito séria, assim, que tenha ética, né? Moral e ética, que é uma coisa, um conflito interno. E no externo, o que que seria o restante? Tudo menos esses quatro aqui, certo? Um problema na família de doença, uma morte de um ente querido, um problema financeiro, né? Uma troca de escola. Então, ó, problema com um amigo na escola ou colega, né? Uma demanda aqui, cadê? Uma frustração que você tem, né, com alguma na escola, uma decepção, uma separação e divórcio dos pais. Isso aqui é um conflito externo, certo? Então,
Dessas frases vocês vão botar interno e externo, ok? Na próxima página, eu vou diminuir o zoom, porque quase eu não enxergo. E eu vou ler pelo meu livro, porque eu não consigo enxergar, é muito pequenininho. Então vamos lá. No número 1, vocês vão circular a expressão que é a característica do livro, do texto abaixo. Essa característica vocês vão marcar a número 1, certo? Que é a característica do texto abaixo. Na letra B, o texto ele fala de uma sinopse. Então, vocês vão marcar a letra número 2 em romano. Então, número 1, 1 em romano, a letra B, no caso a letra A, e a letra B do número 1, o 2, que é uma sinopse. No número 2, vocês vão relacionar as figuras, né, que são os livros, né? Esses livros, eles vêm resumidos, e aqui ele fala o resumo da história de cada livro. Então, esses aqui são dois amigos que eles queriam jogar futebol e eles são entrou um conflito aí de religião, que um era católico, outro era protestante. Então tem é uma relação de muçulmano também. Então é um conflito. Então a letra A seria a terceira do livrinho de vocês aqui, das características do resumo do livro. Essa menininha aqui, The Suitcase Kid, é a menininha da mala. O que é a menininha da mala? Porque a história dela são de pais separados e ela vivia com a malinha dela que ficava no final de semana, uma semana com a mãe, depois ela ia para casa do pai com aquela malinha. Por isso que é The Suitcase, né? A menininha da mala. Porque ela vivia, passava uma semana com o pai, uma semana com a mãe e assim a vidinha dela. Então a letra B é a primeira que fala isso, começa com, ó, My family also lived, né, que a mãe dela morava, aí diz lugar, então ela vivia lá. E a letra C só sobrou White Lies, Black Daily. Seria o quê? É uma menina que tinha uma vida ótima, maravilhosa, até que a mãe fica doente, tudo desmorona para ela, né? Tudo fica ruim, ela tem que mudar de escola, ela tem que mudar de, né, fazer novos amigos, então a vida dela de conto de fadas vai por água abaixo. Então, a letra C se refere a essa segunda história, ok? Então, vamos para a página 27. Página 27, deixa eu ler pelo meu livro, gente. Porque assim eu não consigo, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui. Melhorou, né? Então, vamos lá. Olha as palavras que estão em negritos, né? E você vai prestar atenção qual o significado dela, qual a opção melhor do significado dela. White lie é uma mentira branca, praticamente, né? Qual seria dessas duas opções que tem o mesmo significado? É a primeira questão, tá? A harmless or trivial lie, especially one told to avoid hurting someone's feelings. É o sentimento de alguém, né? É o que fala aqui até no livrinho do White Lies. White lie. Apesar que aqui no livro está lápis mesmo. Então, vamos lá, na letra B. Witness quer dizer testemunha. Então, qual desse significado, dessas duas frases, né? Essas duas frases aqui, seria ser testemunha de alguma coisa, significasse, então seria o quê? You will be able to say what happened because you were there. Então, é a segunda opção. E na letra C, né, se uma pessoa tem assim um conto de fadas, né? Então, um conto de fadas seria o quê? Uma coisa boa, de um momento bom, né? Então, seria a primeira questão. No primeiro parênteses, marquem um X. No número 4, é uma expressão formada no phrase. Então, gente, não sei se vocês vão conseguir enxergar. Deixa eu dar um zoom aqui. Aqui eu tenho como aumentar mais. A resposta seria, né, o exemplo, né, do livro White Lies, Divided City, né? Então, nós vamos colocar outros exemplos de sinopse. Então, alguns aqui, ó,
Smoking moment, new family, perfect moon, private school, big dreams, toast school, new teachers, dangerous game. Então, estão aqui outras expressões, outros exemplos de sinopses, tá? Número 5, aí é pessoal. Baseado na sinopse, qual o livro que você gostaria, que você já leu, que você gostaria de ler? Por quê? Tem algum livro que você gostaria de ler? Qual e por que você vai colocar aqui a resposta, tá? É, pode ser em português, quem quiser colocar em inglês pode colocar. Então, vamos lá. Na próxima página. Ó, próxima página é listening, tá? Deixa eu diminuir aqui o zoom. Para a gente fazer essa primeira aqui. Então, você vai olhar aqui, no caso, você tem que fazer pelo site, tá? No site TV, né? Que você vai ouvir para responder. Essa primeira aqui, não precisa, que isso aqui fala sobre essa figura. Então, no número 1, deixa eu colocar aqui no meu livro que eu enxergo melhor. No número 1, você vai responder as questões de acordo com as figuras, com a figura, no caso. Bom, letra A pergunta assim, where are they? Onde eles estão? Eles estão onde? Vocês olhando por essa figura aqui. Eles estão na escola. Então, vocês vão colocar, they are at school. Seria a resposta letra A. Letra B está perguntando, what are they doing? O que eles estão fazendo? Né? Então, they are que é talking. Eles estão conversando. E na letra C pergunta assim, do you think they are friends, classmates? Or both. Então, eles são, vocês acham que eles são amigos, colegas de classe ou ambos? Ambos. Eles são colegas de aula, de classe, na escola, né? Colegas de escola. E além disso, eles são amigos também. Então, ambos, both. Certo? Bom, no número 2 é que é isso, né? 2 e 3. Então, eu vou direto nas respostas. Vou dar um zoom aqui para vocês enxergarem melhor. E eu não enxergo, né, crianças? Então, vamos lá. A primeira palavrinha aqui que a Olivia fala, ela fala book report. Na mesma linha, present. Andrei fala synopsis. Synopsis. Emma, will finish. Emma que fala invited, convite. Continuando, are going to, e aqui, eleva, 11. Então, vamos lá agora ver esse aqui. Agora, vamos ouvir a conversa e escolher a melhor resposta. Então, preste atenção, vou direto na resposta. Ela acha que Jéssica é uma respectful. Olivia, está clara que a Jéssica will stay at home, ela fica em casa, ela ficará em casa, ficará o will aí futuro, né? E aqui, quem que acha Jéssica que vai para a festa e vai ficar uma hora em casa? É a Emma. Emma que acha que ela vai para a festa e ficar em casa, às vezes, por umas horas. Então, quem acha isso é a Emma. E o número 4. Aqui é uma decisão sua, tá? Você teria que escutar a história para vocês responderem a quatro, que é uma opinião sua, tá? Para ver qual é a decisão da Jéssica. Na página 29, isso aqui vocês vão fazer vai descrever isso aí, eu vou ter que olhar quem fez, né? Eu vou ter que dar visto, no dia que eu for dar visto, eu vejo corrijo com vocês, tá bom? Na próxima página, nós já fizemos, que é a página 30 e 31, que foi no slide, certo, galera? Já está pronto lá na primeira aulinha. Então, galera, por hoje eu fico por aqui. Na próxima aula, a gente vê o capítulo 4, e tem bastante exercício aí para vocês fazerem nos próximos dias aí, tá? Então, um beijo, feliz Páscoa e goodbye, tá? Fiquem com Deus. Até a próxima.
Não.